pessoal, um episódio de hoje, começando de um jeito diferente. Nós saímos do Rio Grande do Sul, a gente está no estado do Mato Grosso, a gente veio fazer aqui uma pescaria, a gente está no Rio Teles Pires, a convite de um grande amigo. Então a gente vai iniciar hoje uma pescaria de cachorra, né? Vou mostrar para vocês que peixe é esse. Quero chamar para cá o Johnny Hoffman, né, Johnny? Valeu, meu patrão! Uma das referências hoje no Brasil, nosso amigo. Na pesca esportiva. Prazer estar aqui. Então, fez um convite muito especial para a gente estar conhecendo esse ambiente. O Johnny mora aqui, ele tem operação de pesca aqui no Teles Pires. E a gente vai poder mostrar um pouquinho para vocês do que é essa pescaria, saindo um pouquinho da área do javali, mas trazendo aqui a parte de pescaria, de culinária. Continuamos os caçadores e pescadores unidos pela natureza. Unidos pela natureza. É na mesa. Dificilmente tem um caçador que não gosta de uma pescaria, Exatamente. Né? Exatamente. É isso aí. Então é isso. A gente está aqui agora parado, aqui no fundo a gente tem uma represa. É o nosso limite de subida. É o limite de subida do rio. Então a gente vai começar a montar a nossa tralha. A gente hoje vai começar a trabalhar na parte de isca soft, né? Inclusive isso. A gente tem uma grande parceria, a Monster 3X, com a assinatura do Johnny Hoffman, que são essas iscas de um silicone de alta resistência. Então eu quero mostrar isso para vocês. Então essa isca é fabricada pela Monster 3X em parceria com esse mestre aqui, que é o Johnny Hoffman. Então a gente vai começar... e nós provamos que funciona. Que funciona. A gente mata a cobra e mostra o pau. Então a gente vai iniciar aqui um rio bem correntoso, né? A gente vai iniciar com a parte de jig head e pescar essa cachorra no fundo. Então esse é nosso objetivo. A gente está iniciando então esse programa e, se Deus quiser, mostrar muito peixe grande aí. Bora lá. Então aqui eu vou iscar a Shad Minnow, né? Vou usar ela aqui no jig head. E a gente vai iscar ela dessa forma aqui. Sai aqui nas costas e sem usar o que exposto. Aqui eu já tenho a montagem pronta, de uma outra cor. Onde esse anzol fica exposto, eu tenho aqui inclusive um anzol auxiliar para facilitar a dentição desse peixe aí. E aqui eu tenho um cabo de aço, que é para nossa segurança, para esse peixe não cortar. Então a gente vai iniciar agora essa pescaria na profundidade. Bora lá! É um dourado da Amazônia, entendeu? Massa. Olha o que é esse peixe. Olha só. Olha aí. Gente, te ajuda aí. Tá no canivete. Boga grip tá na tua mão. Tá, tá aqui. Na sorte, né, de onde? Primeiro arremesso. Isso. Espetacular. Você vira aí? Olha o que esse peixinho tem nela ali. O que é esse peixinho, Johnny? Ah? O que é esse peixinho que está em volta dela? Aonde? Por cima dela, aqui nadando. Muito legal. Lambarizinho, fica tudo em redor dela. Come a mucosa dela. Gente, que peixe sensacional. Olha isso, bem pescado. Olha a dentição desse peixe. Parece um javali, né? Olha que coisa mais linda. Peixe espetacular. Lindo, lindo, lindo. Olha a isca na boca dela lá. Então um peixe que eu vou soltar ela rápido aqui. Vou botar na água. E vou fazer a soltura dela. Vou bem no canivete. Peixe sensacional, que agora vai pra vida. Mais uma passada nela aí. Mais uma passada nela aí. E vai pra vida. Importante sempre dar uma descansada no peixe. Olha que espetáculo, olha que imagem.
Bora lá. Foi pra vida. Ó. É isso aí, primeiro peixe. Valeu, Johnny, na primeira. Valeu. Show demais, valeu. Então. Joga na correnteza. Trabalha com costa muito bom, cara. Olha ali, o peixe veio atrás da isca. Joga lá na boia, boia. E vem distraindo, cara. Essa era bruta. Ai, pescar cachorro é fado. Não, amigo, pescar cachorro é que nem pescar tarpa, boca dura. Daqui a pouco eu pego uma de 15 quilos e solto o barco ali atrás. Pra não sofrer muito. Aí. Mais um. Pronto. Aí escapou, né? Duas. 2-0, hein? Top, hein? Lindo peixe, hein? Lindo, bonitaço. Você briga igual o dourado dele, é a mesma coisa. É com a dificuldade de fisgar muito pior que o dourado. Lindo, lindo. Olha lindo. Aí. Vai pular. Ah. Vai pular, hein? Vai pular, hein? Aê. E aí, Johnny? Top. Que banho, hein, Johnny? Top. Que isso banho, aí. Hein, Johnny? Bom demais. Vamos tirar ela aqui, Johnny? Vamos lá. Me dá uma ajuda? Vamos lá. Olha aí, comprimento da vara. Peraí. Isso. Cansada ainda. A bicha é malandra. É malandra. Ela se faz de cansada e não dá. Tá, já era e ela não foi, não. Sensacional. Olha os lambarizinhos da pele dela. É. Tudo aí. Pra comer aquela mucosa que ela tem na pele. Aí, Johnny. Aí, não vou pegar maior, hein, Delano. Isso aqui é pra abrir a... É pra abrir a pescaria. É pra abrir o trabalho. Olha aí como a bicha é safada. Ela tá com força, é hein. É pra abrir o trabalho. Não tem jeito. Olha isso aí, ó. É lindo, é uma prata, né, Johnny? É o peixe vampiro. Vem aqui comigo aqui pra mostrar a bicha no detalhe. Fala do aqui. Peixe aí, Johnny, mostra ele. Vou aí. Mostrar aqui, ó. Mostra ele aí. Mostrar uma coisa pros amigos que não conhecem, os caçadores. Pra cachorra poder fechar a boca, ó. Tá vendo os dois dentes dela? Ela tem dois buraquinhos lá em cima que deixa ela fechar a boca, ó, dela. Mas é uma bela cachorra já. Seus aí, vamos falar aí, nos 4 quilos. Vou tirar isso aqui te passar, se apresenta pros amigos e seja bem-vindo às cachorras do Rio Telespires. Sensacional. Rapidinho já pegamos uma, hein? Muito legal. Vamos mostrar mais aí pros amigos, vamos melhorar o tamanho. Desse tamanho já tá bom de pescar, mas vamos pegar maiores. Importante, né? O Johnny fala que tem cachorros de 15 quilos aqui, então é um peixe que cresce extrema, um tamanho extremo. Pode aí. Pode passar dos 20 quilos. Pode passar dos 20 quilos, olha o que é esse peixe. Vou bem no canivete. Essa aqui, nunca vamos mais. Sair. Escapa demais. Ó, pegamos o suporte hook, Delano. Ah, ó. Nos auxiliar que a gente colocou, a gente teve sucesso aí. Aí pega aqui a filha, bota aí, aí. Mostra pros amigos aí. Olha o peixe. Olha que peixe mais lindo. E por favor, não me decepcione. Eu quero uma maior. Vamos pegar uma maior. Olha que peixe lindo. Olha os dentes, galera. Olha os dentes disso. Então tá aí. E ó, Delano. Essa pescaria... Para as pessoas entenderem. Fantástica. É, nós estamos usando uma isca de borracha, por incrível que pareça, já bateu vários peixes, ela não rasga. Ela não estoura. Né? Porque ela só fura, ela não rasga. O único peixe que pode rasgar isso aqui e cortar chama-se piranha. Piranha, é isso. Mas aí. Cachorro, trairão e dourado, jamais. Johnny, vou mandar pra vida? Vai lá. Vou fazer a soltura dessa bicha aqui. Que peixe sensacional. Aqui já liberei o alicate. Vou dar mais uma passadinha nela pra vocês aí. Olha só. Olha os dentes. Bora pra vida, galera. Esse pesto solte é sensacional, a emoção é indescritível. Vamos lá, vamos soltar esse bicho e bora pra mais. Espetacular, Johnny. Bom? Obrigado. Seja bem-vindo ao Telespires. Muito legal. E agora pega a tua ferramenta de volta e vai trabalhar, seu CV, mano.
impressionante a eficiência desse sportbook, né, Johnny? É, porque a boca é muito dura, né? Bateu várias aqui. Escapa, então é importante usar o segundo aí pra auxiliar na fisgada. Aí, ó. Bela, bela fisgada, bela fisgada. Saltou, linda, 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 lindo peixe. Se ele der dois pulos no soltar. Aí, Johnny, já é. É isso aí, ó. Shed Beiro, da Monster. Ah, a borrachinha que faz milagre. Eu ia falar que tem muito peixe hoje. Ó, o Delano vai me levar numa caçada, hein, Delano? É isso aí. Aí tá. Olha, impressionante esse peixe. Aí, agora o limitezinho, deixa ela cabeçar porque ela não cansa fácil. Sim. Ela tem gás, ó. Isso, depois. Depois isso, depois não toma um jeito. Se ela vier pra cá no remanso, nós vamos pegar ela de volta. Olha lá. Olha aí, bolinho, bacana. Aí, ó. Pega o peixe de volta aí, ó. Aqui é treinada isso, que ela é automática. Ela volta sozinha pro pescador. Aí, galera. Aí, ó. E teria só botar no anzol aí de novo. Agora tu vai sozinho aí. Não, eu quero ver o Johnny. Ah, então vem pra cá. Meu Deus. Que coisa louca. Olha aí, ó. Que lindo, gente. Novamente, não. Esse foi no Jig Head. É um jig. É um dos padrões de peixe, né, Johnny? É. As grandes, né? A menor chega na frente, né? Sim, ela chega antes. Me parece que o peixe é um pouquinho mais lento, agora diminuiu um pouquinho a velocidade do toque de ponta de vara, me parece que é mais eficiente. Então, gente, aqui tem a barragem, né? A gente está muito próximo, então tem uma água bem violenta aqui de correnteza. Então esse peixe está concentrado aqui. Eu vou montar aqui, vou ajeitar para você. Pega com o feijoteu. Aí, galera. Ai, olha que espetáculo. Mais uma. Gigantesca, olha o dente aí do javali da água, espetacular. É. Aí galera, mais uma pra vida. Deixa eu soltar aqui, Johnny. Vai lá. Que é o importante: é pescar e soltar. Deixa eu descansar um pouquinho. Vamos dar mais um take aí, ó. Esse dentão absurdo desse peixe. E vai pra água. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Tá pronto, ó. Já tá fazendo força e foi pra vida. Espetacular, é muito peixe. Vou mostrar aqui a importância do cabo de aço, né? A gente já pegou algumas aqui e olha o estrago que ela faz. Se fosse numa linha, fatalmente não aguentaria. A outra roubada dela comer. É louco, né? Os piau estão tudo aqui, então. É fantástico. Essa cor funcionou bem mesmo, né? É porque a água tá turva, né? Dura, né? Tá um pouquinho turva. Não tá suja, tá turva. Só aí com a chuva. Ó. Aqui já, a isca já correu do anzol, a gente tem que voltar para ela fazer o trabalho normal dela aqui. Aqui a gente está usando uma colinha, né, Johnny? Isso, vamos botar aí. Vamos ficar de onde? E aí nós vamos de volta. Bota ali a cabeça. Aí. É importante ter esse trabalho aqui para poder manter a isca fixa no anzol aqui, que é o que realmente dá o trabalho nela. Vocês viram, né? Vários peixes já, vários com uma dentição absurda. E a isca continua intacta, perfeita, pescando, inclusive essa caiu na água. A gente volta aqui. Eu estou arremessando praticamente no mesmo lugar, fazendo o mesmo trabalho, o peixe está concentrado aqui. Olha aí! Quase arranca a vara da tua mão, hein? Bicuda! Bicuda! Bicuda que tu queria! Não vale mais do que isso de linha, não. Muita linha recolhida. Dá um espaço pra ela. Dá um espaço pra ela. Esse é o peixe mais rápido da Amazônia. É. Um mais rápido da água doce. Foguete, pegou. Saiu um foguete, olha só. Top, top. Isso que tu perguntou ela ontem, né? É, cadê? É, não é bem assim. É simbiose. Simbiose. Simbiose.
Ela tá travada em algum lugar aí. Aí, ela vai correr muito ainda, ela vai pular aqui muito ainda. Aí, bonita bebê. É uma outra espécie. Deixa ela dar uma caçadinha aí. Belo peixe, é o torpedo. Barracuda d'água doce. Olha que espetáculo. Que doideira, hein? Olha, quase te arranca a vara da mão. Muito quase forte. Te assustou. Isso aí é bom aqui. Esse é um peixe extremamente frágil, a cachorra também é, mas é. Vai pegar e soltar muito rápido. Bora lá. Vamos lá. Mostra ela já, contando pra galera aí. Olha aí, vamos, não... vamos variando o cardápio. Isso aí. Olha, olha, olha que flecha isso aqui, olha, olha a hidrodinâmica desse peixe, ó. Ó, é igual a bala do teu fuzil lá, pra... tira só a pontinha que tá na manha ali, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Se ela só... dá mais um salto. Ah, essa tá é uma aí, espécie ó. Frágil, então de onde vai soltar ela pode rápido? Pode chegar, né? Aí a 5, 6 quilos, tá? Tem um ocelo no rabo, que nem o tucunaré, ó. Pessoal do sul é joaninha, tem esse olhinho no rabo, né? Tá aí, ó. Peixe muito, muito frágil, acho que deu pra ver legal. Fernando, vamos ter que soltar rápido, porque isso aqui lá. É muito. Solta lá, Johnny. Tá? Ó, tem que ir. Vamos embora. Ah, teremos variedade? Variedade, isso aí. Esse é o peixe mais rápido da Amazônia, né? Mais rápido. E mostrando a polivalência da isca, não é só uma espécie de peixe, não. E uma surpresa, né, Johnny? Ela pegou aqui do praticamente, lado do barco. Praticamente do lado do barco. Quase entendeu? O homem então, vai pra água. Quase que ela vem com a vara da mão. Vamos então, ajeitar aqui, foi... botar a colinha. Vamos de novo. Foi top demais. Vamos continuar arremessando aqui. Bora, bora lá. É um dublê, ah, os dois engatados aqui. Ali, ali. Ah, você foi embora. A minha é grande, hein, Johnny? Vai dar tempo, vai. Vai a minha é grande, hein, Johnny? Regula a fricção e brinca. A minha é grande, hein, Johnny? Olha, vai pular, vai pular. Olha lá, lá, lá. Grande, essa vai encerrar a brincadeira. Olha. Mostra. Vai de boa. Galera, essa é pesada, vai hein? Vai demorar pra cruzar. Olha, olha o tamanho. Olha o tamanho. Tá tudo aqui, ela. Olha o tamanho, cara. Acho que ela gosta de pau, pau minha. Olha o tamanho. Shed Minnow, hein? Da Monstro 3X. É. Que isca, hein, Johnny? Que isca, né? Que isca, olha aí. Tomando linha, olha aqui. Monstro 3X de Johnny Hoffa. Eu tô com a função apertada. Isso aí. Olha. Vamos ver se até tu. Ai, aí, Johnny. Aí, quase. Bom que a gente tem tempo de fazer o dublê ainda. Vai lá que isso aqui tá já só. Fizemos duas vezes, que após duas. Aí tá. Aí, escapou de novo. Essa aqui tá. Tá bruta ainda, Johnny. Isso. Olha aí. Olha o tamanho. Vai lá pra trás administrando ela. Bora lá, Johnny, pega uma aí. Vai cansando que eu vou pegar minha aqui. Não, essa aqui, essa aqui tá tomando linha. Essa aqui vai é bruta. Vai demorar aí. Olha lá que vai dar tempo de pegar a minha. Top, peixe esportivo, gente. Impressionante. Qual o tamanho? Essa é a maior de todas. É a maior que isso aí. Com certeza. Aí só! Mal! Matou, Johnny? Já, de novo, mais aí, uma. Ó. Terceiro. Enquanto tu pegou uma, eu já peguei três. Três. Olha o tamanho. E o tamanho fruta. Bom. E o tamanho bom. Fruta. E o tamanho bom. Aqui tô tomando linha. É isso. Agora tu vai bem lá pra trás, dela. Boa, vou pra cá. Vou tirar o meu peixe aqui. Isso. E controla ela aí um pouquinho mais. Sim. Vamos controlar aqui agora. Vamos fazer um brinde com as cachorronas. Vai encerrar a pescaria. Vai encerrar a pescaria de hoje, né, Johnny? Ah, escapou de novo. Ou vou pegar outro. Pega outro. Vai indo aí. Olha, já perdi quatro ainda. Olha o tamanho dessa lapa, Johnny. Olha o tamanho dessa lapa, Johnny. Tomando linha, hein? É brabo, tem razão. Já foi quatro aqui escapado, hein? Vai indo. Vai lá, Johnny. Vai lá que ela tá cansando aqui. Já chega contigo aí. Até pegar uma pequena aqui, pode tirar logo. Pode botar o alicate e deixar ela na água. Bota o alicate no meio da bocona dela, que a bicha é grande. Essa é monstro, essa merece foto, hein, Delano? Essa merece foto. Cuidado. Cansada nada, Johnny. É, engana. Hã? Eu já tô aqui de novo, ó. Enquanto o Delano tá com essa aí cansando, eu já peguei 3, 4 lá e escapou tudo já. Essa não escapa mais porque eu pegou no papo dela. É, deixa ela cansar bem, Delano. Deixa ela cansar, ela... Aí eu vou tirar as águas bem tranquilo. Eu espero que essa aqui não escape agora. É. Já pegamos várias. Agora vai dar certo. Bora lá. Isso aí. Ó, pessoal, pra vocês terem uma ideia, tem dois barcos pescando na mesma região que nós. Não estamos usando as mesmas iscas. É. Tiraram da água até agora um peixe. Nós tiramos. O Delão tirou vários. A importância desse que é certa e a técnica é certa. Tá. É bonito, hein, Jorge? É. Truta. Tá passando aqui. Olha.
Ah, foi embora aqui do lado. De novo, cara. Pega outra, Johnny. Vamos pegar outra aqui, quer ver? É muito rápido. É muito rápido. Isso que é boa. Ela deu o último soltinho aqui e aí nós perdemos. Tá cansando ainda, né? Tá. Então, ó, chegou a fritar o dedo aqui, galera. Impressionante. É. Eu achei que ela tava cansada, foi botar a mão na linha. É grande mesmo. É muito peixe. Olha lá. Já soltou lá. Fora, isso aí, será bom. Aí. Aqui do ladinho, ó. Vamos de novo, ó. Aqui dá pra passar amanhã pescando o... Muito peixe, né, Johnny? Muito peixe. Depois nós vamos testar com criatura. Pode botar o alicazão no meio dela, essa aí é grande. Estrava a cartilha, se ela correr na moto solta. Isso. Bota lá no meio da boca dela. Monstro, Adelo, monstro. No meio, tá? Isso. Tá certo? Já era? Fica um pouquinho, deixa ele se aproximar. Sempre deixa o peixe quando o camaramento tá na frente, joga na cara da câmera, pra ficar gigante. Tá na grande angular, né? Aí. Olha o tamanho dessa. Olha aí, galera. Olha o tamanho dessa puta. Monstro, hein? Faltou câmera? Faltou câmera. Faltou, olha aí. Faltou a televisão. Olha de 70 dente. Polegadas. Olha o dente desse javali aí, Johnny. Tá bom, hein? Que espetáculo. Vou tirar um anzol dela vai aqui. Vai falar dela e tirar foto e tentar pegar a minha aqui pra passear. Bora lá. Contigo. Então, galera, ó, essa monstra aí, a maior do dia, lá pra água, vamos soltar ela aqui, deixar ela descansar mais um pouco. Ah, peixe grande, lindo, lindo, lindo. A gente tá tentando fazer um dublê aqui, o Johnny tá batendo de jig-head, gatou várias, não conseguiu pegar. Ela escapa muito, né, tem uma dentição muito, muito dura, como a gente já viu ali. Essa aqui, tá descansando, e daqui a pouco ela vai pra água. Sensacional, um peixe extremamente esportivo. Extremamente brutal, toma linha, briga, né? Então vou soltar ela aqui, Johnny. Pode soltar. Dá tchau pra essa gigante aí. Que nos deu esse momento incrível aí, de pescaria. Ela já tá inteirona, já tá pronta pra nadar. Então vamos soltar ela aí. Olha aí, segura um pouquinho. Vai. Saiu de boa. Saiu de boa. Sensacional, que pescaria, galera. Que pescaria indescritível. Muito peixe. Pessoal, então, depois dessa abertura fantástica, nessa primeira manhã de pesca. Difícil, aí, muito difícil. Difícil descrever, né, Johnny? Incrível lugar, muita ação, muito peixe. Peixe extremamente bonito, agressivo. Escapa pra caramba. Escapa demais. Enquanto, né, ele tava brigando com essa grande dele, na final eu tive cinco peixes. Dois chegou a brigar do lado e no pulo e final escapando. Escapou. Mas é pra ter uma noção de como é bom de peixe. É um peixe esportivo, é desafiador. Tanto é que tá, eu peguei cinco. Não embarquei nenhum, vários outros bateu e não embarcou porque a boca é óssea, dura. É. Ele come por mordida. Mas a isca é fundamental, a técnica é a isca. Nós estamos aqui do lado, ó, vários barcos pescando e não estamos na ação que a gente está. Estamos pescando no mesmo local. Qual é a diferença? Isca e técnica. Técnica, exatamente, tá equipamento. Bom? Então isso sempre é válido. Então, galera, a gente permanece aqui no Mato Grosso, a gente permanece no Rio Telespires. Agora a gente vai atrás de outras espécies, quem sabe uma maior. E vamos lá, até o próximo vídeo. Johnny! Valeu. Até o próximo e bora lá. E vamos atrás das vampiras de mais peixes. É, e vamos fazer uns rangos aí ainda. Bora lá.